Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos falar aqui sobre autoestima, né? Autoestima é uma coisa que mexe muito com a nossa cabeça, assim, mexeu muito comigo, especialmente desde a gravidez de Elis, né? Que é quando eu tive que parar alguns tratamentos, né? Tratamento dentário, tratamento facial, né? Eu não pude usar vários produtinhos aí realmente por causa da gestação. E aí, com o nascimento de Elis, né? Pouco tempo, a questão da amamentação, então muita coisa mexeu comigo. É, eu tenho aqui meu canal já faz 4 anos, né? Completou agora 4 anos. E aí, assim, quem me acompanha desde o começo vê o quanto eu sou simples, né? Simples nas minhas vestimentas, né? No meu jeito de falar. Simples em várias coisas, mas eu sou uma pessoa que sou apaixonada pela beleza, né? Então, eu sou formada em fisioterapia e nunca imaginei que eu ia seguir para esse ramo da beleza, né? Mas meu primeiro trabalho aí, depois que eu me formei, já foi no spa, né? E tal. Então, assim, eu sempre gostei muito da questão da beleza, mas não como uma questão do ter, mas uma questão também do ser, né? Então, eu sempre acreditei assim na minha beleza, né? Mais simples e tal. Então, eu não sou uma pessoa de joias, tá? Agora que eu tô usando umas coisas, sabe? Assim, tô valorizando bastante isso. Não por essa questão que eu tô falando pra vocês do ter, mas assim, do ser, né? Muitas vezes a gente tem as coisas pra gente se sentir melhor, né? Então, sobre isso justamente que eu quero falar aqui com vocês, né? Da minha mudança, né? Vou até fazer meu tratamento dentário. Ai, gente, muitas coisas aqui, né, estão mudando. Vou provavelmente ter que usar aparelho de novo. Então, ui. Ai. Então, veremos, né? Então, assim, depois, né, que eu tive a Elisa, eu entrei num processo muito profundo aí, né, de depressão pós-parto, como eu já falei pra vocês. Essa depressão pós-parto, ela reflete até hoje, assim, sabe? Porque, como eu trabalho de casa, ele está sempre ali comigo, criou uma dependência, sabe? Muito forte, muito alta. Então, isso também mexe muito comigo. E hoje mesmo, hoje eu chamei a moça pra vir fazer as minhas unhas, porque, olha, eu mereço, né? Olha só como minha unha tá bonita. Vocês sempre me viam aqui, né, sem esmalte, né, porque eu sempre falo pra vocês que eu não gosto. Mas, assim, realmente eu tô repaginando algumas coisas aqui da minha vida, sabe? Não só da parte da saúde, mas também dessa parte, assim, do embelezamento. Quem sabe depois eu vou botar um botox aqui, etc, né, gente? Mas, assim, mas desde o ano passado, realmente, assim, que eu venho tentando, sabe, mudar muita coisa em mim. E aí tive queda capilar, né, como eu falei pra vocês. Depois do nascimento de Elisa, minha pele ficou bastante seca. Então eu tive essas dificuldades aí também no pós-parto. Sem contar, assim, né, com essa questão de que eu cuidei de Elisa. A moça que veio trabalhar comigo, ela começou a trabalhar no mês de setembro. Ele já ia fazer um ano, né. Então, assim, foi bastante difícil pra mim, sabe, essa fase de ter ficado com ela praticamente sozinha, eu e meu marido. Mas aí, com a queda capilar, né, veio aqui um incentivo muito bom na minha vida, que foram as blogamas. E, assim, isso aqui faz parte, assim, eu tenho as blogamas realmente como uma parte muito, muito, muito importante desse meu processo de renovação, sabe? De dentro pra fora, de fora pra dentro também. Eu espero que vocês gostem, né? Espero que vocês estejam gostando de participar aí desse novo caminho meu, né? Realmente, porque com o crescimento do canal vem muitas coisas, vem cobranças e tal, né? Então, assim, mas eu não entendo. Eu não quero, assim, somente cumprir cobranças. Eu quero realmente me sentir muito bem, né? Então, olha, aí no Dia dos Namorados eu pedi joia, né, pro meu marido e tal, lá, lá, lá. Então, assim, coisas que eu nem, né, usava e tal, brincos, enfim, coisas assim de ouro que eu gosto. E aí, gente, assim, as blogames, né, participaram aqui na minha vida, participa até hoje aqui na minha vida, né, acabou de completar um ano aí, então me ajudou muito no meu processo de queda, isso vocês já sabem, né, de fechamento de falhas, né. E agora eu tô focando muito, assim, na questão da minha unha, tô deixando a minha unha crescer, gente do céu. Olha, desde a época que eu entrei na fisioterapia, que realmente a minha unha era realmente bem curtinha. E aí, com essa questão da minha queda capilar, gente, minha unha parecia um papel. Então, assim, é tanto que ela rachava, eu puxava, pronto, tava tudo certo. Hoje em dia, ela já não racha mais, né? Então, assim, teve toda essa mudança de dentro pra fora, que realmente reflete nessa questão dessa mudança de fora pra dentro também, né? Então, assim, eu vou deixar passando a imagem pra vocês da minha unha com uma semana que a moça tinha pintado. Olha só o tanto que cresceu. Eu já coloquei aqui outro esmaltezinho, né? Então, vocês verão aí, né? Vocês vão acompanhar aí o crescimento da minha unha, mas realmente, hoje em dia já é outra coisa, gente. A textura da minha unha realmente mudou bastante, sabe? Ficou realmente uma unha bastante forte. Se você tá com esse problema capilar, de pouco crescimento capilar, esse crescimento lento, né? Esse cabelo que cresce até aqui já para, então já cai, sabe? Precisa conhecer as blogames, né? Tem 7 sabores, né? Blogames já tem 7 sabores deliciosos, incluindo um sem açúcar, que é esse aqui que eu tô tomando. Esse aqui é o sim original, tá, gente? Olha, deliciosa demais. Isso aqui tem 12 vitaminas mais minerais que vão te ajudar muito aí nesse teu cabelo. Vão te ajudar muito nessa recuperação capilar. Eu vivo cheia de frizz aqui, né? Que é bem natural, porque meu cabelo vive crescendo, é muito cabelo sempre chegando. Você me acompanha desde o começo do canal, você vai ver a diferença do meu cabelo, né? Um cabelo de progressivo, um cabelo afinado, para esse cabelo de hoje, um cabelo forte, um cabelo mais saudável, tá? Então, a blusinha realmente é uma parte muito importante aqui do meu cuidado. E nós temos 5 cupom lá. Dia de hoje, nessas 24 horas, tá dando um desconto épico, gente. Então, eu vou deixar aqui o link pra vocês aqui no box de informações.
Em todas as compras você vai ganhar o quê? Brinde. Cupom Milena, caso você saia da página e volte, mas esse link aqui, ele já ativa o cupom, tá certo? Já ativa o desconto pra você e também o teu brinde que vai aparecer lá na sacola. Lembrando que nos kits, a partir de 180 dias, você ganha também um pote extra. Então, assim, cada pote desse dá pra 60 dias, tá, gente? Então, assim, apenas uma gominha por dia para essa transformação que eu tô contando pra vocês. Então, isso aqui é parte muito importante da minha vida, tá? Então, deixa a blusinha também fazer parte da sua vida pra você ver a diferença que vai ser. Mas não esquece que é apenas por essas 24 horas.